like and subscribe. próxima. Era uma vez um monstro sem nome, de dois deles apenas um nomeado. A escuridão desses seres consome, pois de um experimento fora gerado. Sem identidade, sentimentos e amor, esse monstro está dentro de mim, apenas dor. É o que esse mundo oferece, não mudou. Nós somos as únicas pessoas no mundo. Eu já morri várias vezes, mas essa foi a primeira. Encontrados desacordados em plena fronteira, levado para um orfanato 511 Kingdom Hearts. Só preciso do ódio entre as pessoas e nada mais. Tudo que eu fiz foi jogar apenas um pouco de óleo no fogo. Isso vai ruir, que todos se matem enquanto eu fico no topo. Vocês sabem que não me transformaram, eu já cheguei aqui um monstro. Que isso tudo que é, que isso tudo que é. Separados, mas ainda estamos juntos. O monstro vem nos separar. Uma chacina em uma fração de segundo. Não resta outra saída a não ser me matar. Então atire em mim, pra que não tenha resgate. Me mate, me mate, me mate, me mate. Um último suspiro de vida, porque você teve que me salvar. Esse não era o seu desejo, então os matei. Você salvou o monstro e agora eu voltei. Você se lembra